E aí, meu nome é André e vai começar mais um Conferindo Game. Eu lhe trago Golf Club Westland. E sobre o game, a humanidade foi extinta e o planeta virou um campo de golfe para os ultra-ricos. Ele foi desenvolvido pela Demagog Studio e é um jogo casual e esporte indie independente. E mais informações estão na descrição desse vídeo. E ajuda nós, inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube. Então, separa a pipoca, fique confortável e vamos lá. Iniciar novo jogo. Bem-vindo ao Westland. Corri para a área restrita, onde o táxi aéreo aterrissou. Hello, all you Martians out there. It's your Terran fixed foot soul with a bit of that old world flavor. You're tuned to Radio Nostalgia from Mars. Breathe easy, kick back. Clique e arraste o botão esquerdo do mouse para mirar e acertar a bola. Ah, tá. Ó, quase acertamos aqui o buraco. Ixi, falta força. Acertamos. Novo registro desbloqueado no diário. Radioatividade. Normalmente um grupo chegaria. Vamos lá. Ó, acertamos na primeira. Que isso? Ai, meu Deus do céu. Periferia de Alphaville. Tornou-se o hábito vê-los jogar de trás da cerca. É nóis. Ai. Tome cuidados com a água e outros perigos. Nossa senhora. Ah, mas foi quase, né? Eu fiquei com medo de cair na água. Vamos lá. Aí é nóis. Sonhos obscuros. Eles usavam roupas de proteção como insetos gigantes com mochilas de jato. Ah, agora começa o jogo. Vamos modo história, né? Aqui, jogar modo história. A gente já começa já. Ah, olha. Bateu na quina do negócio ali. De novo, cara. Oh, meu Deus do céu. Ah, não vai, não. Que isso, cara. Aí, vai. Nossa, caiu de lá. Tem até modo história o golfe aqui. Aí, finalmente. Acertamos. Pontes queimadas. Uma vez me viram e tentaram me caçar. Nossa senhora. Olha, que isso. Mandou bem agora, hein? Ninguém sabe o caminho. Eu acho que eles pensaram que eu estava caminhando contaminado. Perigoso.
E o negócio só vai ficando mais difícil aqui. Vou bater na cabeça. Ai, meu Deus do céu. Vou mais um pouco aqui. Aí. Agora vamos ver aqui. Ah, tinha uma janela ali, velho. Que isso? Agora. And a Chechen would take my hand. Um pouquinho. Take on a wonderful project called Humanity. Aí. Plenty more to come into social. Ai, jogar golfe não é minha área, não. Agora nós joga esse negócio de lá. Essa bolinha. Vamos lá aqui. The show calls it like it is and was a hard-hitting look back at the last days on Earth from the perspective of a shrewd businessman and loving father. Tá longe ainda o negócio. Memories, the good old days, original sources, authentic tales. Um pouquinho. Ah, sério? O cara ficou triste, falou, oh, cara ruim é esse, meu Deus do céu. Um pouquinho mais ou menos aqui, vamos ver. Aí. Bate e volta. Ah, bate e volta. See if there's been a change in the fundamentals. See if the spread's up or down. And then when the clock strikes go, I'm on the phone. I could be calling some commercial shop in Bumble, Kansas, where little old Sue loves to. Mora lá, chega lá. Ah, tá em cima da mão ali o negócio. Meu Deus do céu. Aí, que isso. Nós errou um monte ali, mas na última atacada foi sinistra. Containers como com contrabando, mas isso foi estranho. Este, ele jogou sozinho. E o legal é que vai tendo umas conversas ali, né? And Caesar salad is supposed to have eight pieces of chicken, you stunted fool. Stunted fool was his favorite insult. It's coming from a guy who was 5'0". Nossa, ah, já sei. Agora não, acho que vai dar ainda. I traveled a lot. Vamos bater ele aqui. The Amazon. Aí, ó. Olha onde que essa bola vai cair, meu Deus do céu. I can't claim that I ever would recommend that life, nor can I claim that I was ever really happy doing it. But it was fun. I mean, talk about your share of moments. There was this one. Ah, estamos mais perto agora do buraco. With some sprinkle of Havana, a dancer, naturally. So pretty. Hey. She'd turn a priest's head or give a nun a. Sometimes I wonder what happened to her. Bom, mas vamos pôr sim, vamos ver. E o cara ficou ali e falou, meu Deus do céu. Ah, sério? Põe mais força disso aí, mais feijão, cara. Aí. Ai, meu Deus do céu. Late sem festa. Então eu segui. The Mars project was plan B for planet Earth, which was most evidently. Nossa, onde que a gente veio parar? The family and I had already put down roots in Tesla City by the time the great catastrophe really hit. The corporation knew my contacts in the world of drilling and refining would be useful. So I adapted my skills. É um iate, né? Nós estamos em cima de um iate aqui. Now we are all that keeps this little planet running. Mining those Martian chemicals for the battery banks. Martian cement for the buildings. Mais uma. When somebody sits down and writes this all up for the history books. Tem até a arma ali no iate ali. Olha onde que a gente tem que jogar isso aqui. Não pode cair na água, hein? Não pode cair na água. Ah, caiu. Radio nostalgia from Mars. Some pretty heavy stuff. Reminds us that all kinds made it up here to Mars, but we're all in it. Nossa senhora, mais um pouquinho de força. Agora caiu. Olha, que isso. You're a tight beam to radio nostalgia from Mars.
Katyusha nas colinas. Deixe-me contar-te minha história. É nóis. Comente o que você está achando aí do jogo. Tá gostando? Tá gostando, meu amigo? Esse seu comentário é muito importante pra nós. E ajuda nós. Inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube. Olha lá. Vou mandar lá em cima lá. Vamos ver se vai. Foi. Mandar aqui, vamos ver. Nossa, ele deu um pulinho, pulou a boca, meu Deus do céu. Aí, essa foi boa, né? Mas também não teve muito obstáculos, né? Ideologia, Covifef. 5 anos atrás, o clima se tornou severo. Vamos lá. Vou pular essa areia aqui, ver se pula ela. Ah. É, pegou na areia. Essa da areia aqui vai ser difícil. Eu vou tentar colocar ela um pouquinho a mais aqui. É isso. Ah, não, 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 não. Caiu. Oh, meu Deus. Aí. Não, não cai, não. Ah, não caiu, não. Ela tá aqui ainda. Nossa Senhora. Olha que... Tem um ferro ali, velho. Pode pôr mais força nisso, meu amigo. Olha. Pulo disponível. Olha onde foi cair essa. Ah, tá bom, tá bom. Pelo menos passou, né? Caiu. Fome e epidemia se espalharam. Acho que aqui vai contando o que aconteceu com a Terra, né? Ali vai passando e vai contando. Local na Terra. Eu penso, a Terra acabou e virou... E virou golfe pra rico. Ah, passou. Vamos ver aqui agora. Não, mentira, mentira. Até o cara ficou puto. Falou, que é isso? Como assim, velho? Aí caiu. Aí é nóis. Motel migrante. Estávamos sem comida e a água nos deixou doentes. Ó a vaca ali. Tem uma vaca ali, meu Deus do céu. Creatures of the world. Now that's attracted takes us back. E essa vaca aí, ela vai comer a bola. Ela comeu a bola. A vaca comeu a bola, cara. Just a reminder that until further notice, there is a moratorium on all team leaders playing card and board games with their teams, following an incident over a game of Monopoly. É negócio que tá dentro da caixa aqui, cara. All senior section team leaders will convene for emergency counseling and management courses. Que estou jogando para trás, meu Deus do céu. Ai, ai.
In the interim, teams are encouraged to take advantage of the special on the delicious and relaxing drink that takes. Vai bater na quina. Aí, pelo menos eu saí daqui, né? Meu Deus do céu. Agora não passa essa vaca, que a vaca come a bola. Takes us into her world of food, smells, sensuality, blue skies, and sings us. Olha onde foi cair essa bola. Histoire. Meu Deus do céu. Source original, fable authentique, espoir, inspiration. Olha, eu joguei dentro do outro. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 sai, vaca. E como é que essa vaca foi parar aí, meu Deus do céu? Ah, não, mentira. Olha, eu acho que no modo desafio, meus amigos, é você ter um número de tacadas. Você tem um número de tacadas no modo desafio. Né? Aqui é o modo história, né? Então é liberado. Ismael e girafa albina. Alguns privilégios escaparam para Marte. Que isso? Tem uma girafa ali agora, meu Deus do céu. La yuca con mojito. The most beautiful sun malecón. The smell of my street. Vou colocar essa bola aqui, aí. Agora eu vou levar ela pra lá. So, when I left, I got stronger. I experienced the world, but forever stayed incomplete. E a girafa? Cadê a girafa? Now I'm double nostalgic. We're full of life, laughing on warm nights under blue. Eu tô com medo da girafa comer nossa bola ali, ela ali, ó. The air filled with the smell of sweat from dancing with a orchestra gone playing from an apartment. Now the only way I can feel this. Ai, meu Deus do céu. Como foi? Nossa Senhora. Olha essas músicas, cara. Isso, tomara que não dá direitos autorais aqui, esse de música aí. Não, tá de zoeira, né? Errei de novo, cara. Me namorei. Aí, caiu. Vambora, nosso jogo de golf aqui, banheiro. Minha mãe deu à luz a um bebê albino. Eu. Agora tem que jogar essa bola dentro do vaso ali. E agora? Ai, meu Deus do céu. A gente tem que jogar essa bola dentro desse buraco aqui. Ai, não foi. Olha onde que ela foi cair. A gente tem que jogar dentro daquele tubo amarelo, né? Agora eu quero ver como é que ela vai sair daqui. Pero de ti me enamoré. Será que tem que cair nesse tubo aqui agora? Radio Nostalgia Samarsa. Thank you, Yamil. What a wonderful story. Reminds us that life is more than just base survival. Meu Deus, cara, eu quero acertar aquele buraco ali. And here's a song that pokes a little fun at living in cramped quarters. Needs no introduction. Onde foi cair? Ai, meu Deus do céu. Take a moment, relax, and remember, with radio. A gente tem que jogar dentro daquele tubo amarelo. Olha, meu Deus. Eu quero ver como é que vai chegar lá agora. De novo caiu aqui. Tem que cair aqui em cima agora, meu Deus do céu. Quero ver como eu vou fazer isso. Ah,
Ah, vamos ver, pelo menos calma, acho que calma melhora um pouco. Aí, melhorou. Aí, pronto. Nossa senhora, como mais feijão aí, meu amigo. Não, nossa senhora. Aí, vamos ver se eu acerto agora. Não acertei ainda, meu Deus do céu. Que vaso difícil. Não, larguei, desisto. Desisto. Olha, tá me zoando. Nossa, finalmente. Finalmente, que isso. Ai, ai. O elevador para lugar nenhum. Ele morreu no quarto ano da grande catástrofe. Meus amigos, mais informações sobre o Golf Club Westland está na descrição desse vídeo, caso você se interesse, né? Tá tudinho pra você. O jogo de golfe é no mundo pós-apocalíptico, né? E ajuda nós, inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda muito, ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube. Então é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse Conferindo o Game. Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu, é nóis. Tamo junto.